antes mesmo que o flagelo da guerra se desencadeasse, tornando uma necessidade imediata o racionamento do petróleo, os responsáveis pelo destino de nossa pátria animaram e incentivaram o uso do gasogênio, antevendo seu extraordinário papel no problema dos transportes. Graças a isso, milhares de veículos consumindo combustível nacional cruzam hoje as ruas da cidade. E o brasileiro não ficou assim privado de apreciar a riqueza de nossas paisagens e ainda gozar de todos os prazeres de uma linda viagem como esta a Poços de Caldas, encantadora estância mineira que dista 285 quilômetros da capital paulista. O primeiro trajeto é feito pela Via Anhanguera, a nova estrada que liga São Paulo a Jundiaí. Foi inaugurada a 25 de janeiro de 1943 pelo presidente Getúlio Vargas, numa homenagem à data natalícia da capital paulista. Possui um traçado ideal com 53 quilômetros de sólida pavimentação e duas pistas, cada qual com 6 metros e 70 centímetros, separadas por uma faixa arborizada que facilita as condições de visibilidade. Estamos no trecho que liga Jundiaí a Campinas. Junto à estrada eletrificada da Companhia Paulista, apreciamos ricas áreas cultivadas, sendo a videira principal. Jundiaí é, sem dúvida, um dos maiores centros vitivinícola do estado de São Paulo. Campinas atrai o visitante. A cidade natal de Carlos Gomes, Campos Salles e de outros nomes que a história jamais esquecerá, é uma parada obrigatória de todos os turistas. Algumas de suas ruas ainda conservam aquele pitoresco estilo de linhas coloniais e austeras. Mas de outro lado, avenidas e praças modernas demonstram seu esforço em justificar cada vez mais o título de Princesa do Oeste. Atravessando Mogi Guaçu, localidade situada às margens do rio do mesmo nome, rumamos agora para a estrada que nos levará a Espírito Santo do Pinhal ou São João da Boa Vista. E por que não determos nossos olhos curiosos, pelo menos por instantes, para guardar na retina este cartão postal do interior? São João da Boa Vista é uma das mais bonitas cidades da Mogiana. Somente este trecho vale bem a viagem. A natureza plantou um jardim às margens da estrada. Chegamos a Águas da Prata, localizada em um vale agradável e que, cercada de matas exuberantes, é muito procurada pelas suas águas medicinais. As condições topográficas dessa região são mais favoráveis, tornando a viagem rápida e agradável. Assim atingimos a divisa entre São Paulo e Minas, simbolizada neste sugestivo monumento. Raras vezes o para-brisa de um automóvel enquadra um ângulo tão bonito. A paisagem revela que já nos encontramos no estado de Minas Gerais. De fato, a topografia mudou completamente. Nenhum turista entra em Poços de Caldas sem visitar a Cascata das Antas, que oferece ao forasteiro
uma visão de extraordinária beleza com o pitoresco de sua situação. Fim de viagem, nenhum cansaço. Poços de Caldas à nossa vista. Com a amenidade de seu clima, o esplendor de sua paisagem, é no dizer do poeta um pedaço de paraíso caído na montanha e que o gênio do homem industrializou. Cortada por largas avenidas, todas otimamente asfaltadas, constitui esta cidade um modelo de organização técnica e urbanística. Alguém já chamou Poços de Caldas a Meca da Saúde, e de fato pode assim ser chamada porque as suas águas operam verdadeiros milagres. Dos brejais surgiram parques magníficos, resplandecentes de flores, agradáveis recantos de poesia e repouso. Esta fonte luminosa, com ornamento de seus jatos, é considerada uma das mais belas do mundo. Poços de Caldas é bem um exemplo da nossa exuberante natureza. O brasileiro encontra em qualquer recanto de sua terra maravilhas como estas que tivemos a felicidade de apreciar.